Fala aí, rapaziada, beleza, mano? É o seguinte, esse vídeo aqui a gente vai pôr os peixes, tá? Lá da engorda, lá no Samp e na nova engorda aqui, beleza? Então a gente vai pegar lá. Vai ser um vídeo um pouco rápido, mas vou mostrar pra vocês aí, tá? Os peixes que tem lá. Não tem muitos, né? Aí eu vou colocar um pouco mais ainda. Mas vou pegar lá e colocar aqui na nova casa dele, beleza? Vamos lá pegar. Rapaziada, vamos começar por aqui. Vamos pôr essas duas colidoras lá. Duas colidoras aqui, tem mais uma lá. Vamos pôr meu Severo lá, Severo Gold, ó, pequenininho. Boa. Aí, você peguei a consegui pegar a última colidora, colocar lá. Nossa, velho, aí tá de boas. Rapaziada, tem um zebrinho aqui também. Pequenininho. Capetinha. Olha o chatão, ó, ó, ó. Vou dar uma apertada aí agora. Vou pegar umas quinas. Tem um Oscar agora, ó, Red Ruby. Naquela ocasião, para. Esse cara
geradores. Nascido em uma família com sete Fala aí, rapaziada, beleza? Ó, esse vídeo aqui é a continuação, tá? É, já faz alguns dias da gravação desse vídeo aí, beleza? Vocês podem ver que até o substrato tá diferente. Isso vai entrar no próximo vídeo aí, tá? Só vim mostrar pra vocês os outros peixes que eu coloquei na engorda, tá? Eu coloquei mais esse acará severo aqui, esse gold aqui, tá? Coloquei aquele Green Terror ali. Beleza? E aqui dentro do cano aqui, ó. Tem um... Olha lá a carinha dele, ó. Bem ali, ó. Tem um... Polypteris endicheri. Beleza? Então entre todos esses três novos peixes aí, né? Aí eu aproveitei pra colocar nesse vídeo aqui. Como eu não terminei de editar ainda, eu aproveitei pra colocar nesse vídeo aqui. Esses três peixes, tá? Vai também sair o vídeo dessa luminária aqui também, tá? Então é isso daí, ó. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Tranquilo? Os peixes estão aí, ó. Engordando aí, beleza? Logo, logo vão estar lá no outro aquário lá e vão colocar mais aqui, tá? Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha gostado. Se inscreve aí no canal, deixa o like, compartilha, comenta, beleza? E é nóis, rapaziada. Valeu mesmo. Até a próxima. Falou!